os comandos de greve, tanto na rede estadual como na rede municipal, eles se unificaram e a ideia agora é que esses comandos de greve percorram toda a cidade do Natal, de modo que nenhuma escola do Estado, nenhum CEMEI, nenhuma escola de ensino fundamental, ela esteja funcionando. Nós vamos derrotar o prefeito Carlos Eduardo, seu termo de ajustamento de gestão, e o governador Robson com suas propostas nefastas, demonstrando o nosso tamanho, nossa capacidade de mobilização e de articulação. Aproveitamos aqui a oportunidade e solicitamos ao governador que receba o Sinterriene para negociar as propostas, de modo que essas propostas contemplem o retroativo para ativos e retroativo para aposentado, de modo que essas propostas elas sejam respeitosas com os aposentados e aposentadas do Rio Grande do Norte, que já recebem com atraso, que já não receberam um décimo e que agora o governador propôs que fosse parcelado. Então essa greve é unificada e o prefeito e o governador recebam o Sinterriene para negociar uma proposta que de fato seja decente para levar essa categoria que tanto fez pelo Magistério Público Municipal e Estadual. A orientação que o Sinterriene dá a todo o Estado é que nenhuma escola da rede estadual, municipal e centros de educação infantis funcionem, porque nós precisamos derrotar esse governo com o nosso tamanho, nossa capacidade de mobilizar e de organizar.